Acelerando aí. Vamos mandar um beijo pro BRMX. O tempo todo e a gente já vai começar com o seu. Bom, sou o Ricardo Min, da Honda, trabalho aqui na área de competições, na parte de desenvolvimento de corrida. Bom, esse aqui é o Stealth GPS2, o treino livre no caso, a melhor volta, onde foi a melhor volta? Foi a 12ª, aí você tem como analisar todas elas, velocidade final e o tempo de volta a volta. E aí a volta que você quiser, que no caso é essa melhor, você tem como analisar ela, que no caso tem as parciais totais. Falou, Crazy, BRMX, é nóis, muito obrigado aí pela moral, um abraço, valeu. Eu queria mandar um beijo para BRMX. E aí, rapaziada, sou o Adriano, tudo bem? Tranquilo? Estamos aqui em Indaiatuba, um calor. Viemos aí representando o time Dunas. E estamos aí, BRMX na veia. Que é isso, rapaziada? Queria mandar um beijo pro BRMX. Beijão. Un saludo para todos mis amigos de Costa Rica. Pura vida, gente. Gracias por el apoyo. E vai mandar eu tomar naquele lugar. E a gente vai ficar até estourar o cabeçote, a parte de cima também. A gente vai estar aqui ainda, até uns 100 anos, vamos ver se a gente consegue dar por aqui. E eu queria deixar um abraço ao pessoal da BRMX, que está cobrindo a gente, o evento da gente aí também, muito legal. Valeu? Que foi? O palhaço não vai parar? E vai mandar eu tomar naquele lugar.